what to do. All right. A segunda parte da nossa reportagem sobre o WGT de Lisboa foca-se nos torneios. Mais uma vez, Trackmania, FIFA e Counter-Strike fizeram as delícias dos muitos participantes e a competitividade esteve ao rubro. Com as finais disputadas em portáteis ASUS, as equipas e os jogadores individuais deram o seu melhor e alguns dos vencedores são já repetentes de edições anteriores. O Curto Circuito falou com eles. 3 months ago, you came in second, but tonight you won. How was the final? Oh, it was amazing. And throughout the whole tournament, I wasn't that good, actually. But in the final, I played amazingly good. And I'm really satisfied to have won. Yeah. What do you think about the WGT? Do you like this tournament? Yeah, it's awesome. Yeah, I really like it. First of all, I was a bit scared because I had to play on the laptops, and normally I'm playing with a keyboard. This time I had to play on the small keys, and it was quite unusual for me, but in the end it worked out, yeah, it was good. You're collecting prizes in Portugal. Yeah, I'm receiving the ASUS G1 laptop, and yeah, it's gonna be good. Pedro, foste o vencedor do FIFA 08, como é que correu a final? Correu muito bem, por acaso. Apesar de ter sido uma final complicada, foi extremamente difícil. Tinha que ganhar duas vezes, vindo a losers, mas correu tudo bem. Foi uma das finais mais bem disputadas e foi muito bom, correu bem. Portanto, está a correr bem, os prémios são aliciantes. Sim, são muito. Realmente dá uma grande vontade de ganhar e é excelente. Já recebi um G2, que é um grande portátil, são muito boas. Então, como é que correu o final? Vocês são os grandes vencedores do Counter-Strike? Foi mais fácil do que esperávamos. Nós não treinámos muito para esta final, nem para o torneio em si. Esperávamos ganhar, ganhámos, mas foi um bocado mais fácil do que esperávamos. Os adversários não estavam à altura ou estavam? Não sei, muito sinceramente, foi um bocado fácil. No pós-torneio, houve ainda tempo para a entrega dos merecidos prémios e medalhas, ficando a garantia que a XL Party e os torneios WGT regressam em 2008.